quickly. He didn't miss by much, but he's missed it. Miralem Pjanic. Well, they're in a good position here. Nossa! É gol, porra! Caralho! Que golaço, mano! Golaço! Isso aqui passou a chapelada. Pô, tá tão... Agora essa foi linda. Ó, oh, mas... Nossa Senhora! Porra! Calma aí que eu tenho que... Só que...